Fala galera, beleza? Hoje estamos aqui de volta com o Clash Royale e é o seguinte galera, hoje a gente vai testar um deck aqui no torneio que o Felipe criou aqui, o Felipe GPX. E é este deck aqui galera, eu estava jogando um grande desafio, um cara usou um deck parecido, só que eu fiz algumas alterações para poder deixar o deck rápido, funcional e poder combater várias tropas. Então eu fiz algumas alterações, qualquer coisa se vocês quiserem eu trago o deck original aqui para vocês verem. Mas o deck é composto por Horda, Lenhador, Bandida, o Ariete, o Espírito de Fogo, Gangue, Bola de Fogo e o Barlil. Então vamos jogar essa bagaça. Opa, terminou aqui, ó. Vamos puxar aqui, vamos abrir aqui o bagulho. Beleza, vamos lá. Vamos lá, partiu. Então vamos ver se a gente consegue pegar alguma colocação boa, pra ver se a gente ganha algum baú bom também, né, galera? Pelo amor de Deus. E aí a gente já testa o deck aqui pra trazer pra vocês. Vamos lá, nossa primeira batalhazinha aqui, ó. Esse deck aqui ele tem vários combos, ó. Um combo que eu gosto de fazer pra caramba é o combo da bandida com a gangue. Ó. Vai tirar um dano bom lá. Eu posso até jogar uma bola de fogo ali, ó. Pega, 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 pega. Beleza, pegou ali, show de bola. A gente pode defender aqui com você. Vamos tomar um dano ali? Vamos tomar um dano, mas a gente vai defender ali também, beleza. Defendemos bem, tiramos um bom dano, então começamos bem, mano. É assim que eu gosto. Quando a gente começar bem. E eu não sei se ele tem lenhador e tal. Não sei o que ele tem aqui de bom. Vamos fazer o seguinte. Eu vou fazer um combo aqui do outro lado agora. Vou esperar carregar meu elixir. Vou fazer um combo do lenhador com barril. Tá. Vamos jogar aqui o espírito de fogo. Vou jogar você aqui. Beleza. Defendendo ali. Por isso que eu coloquei bola de fogo. Eu coloquei a bola de fogo pra defender as três mosqueteiras. Que eu tava perdendo muito com o deck original. E coloquei o barril. Pra, o barril não, coloquei o espírito pra defender. Nossa, agora lascou, mano. Vou tomar um dano ali, hein. E eu coloquei o espírito pra defender a horda também. Na verdade, tanto faz. Você pode defender a horda com bola de fogo, ou enfim, o que você achar melhor. Beleza, ele deixou a bandida chegar lá na torre. Acho que a bandida leva a torre, hein, mano. É, beleza, a bola de fogo já fecha aquele lado ali. E a gente tem o ariete aqui que a gente não usou ainda. Vamos fazer assim, ó. Vamos botar um ariete com o espírito de fogo. Qualquer coisa nos servos, a gente usa a bola de fogo. Ok. Mago elétrico. Mano, muito chato o mago elétrico, hein, velho? Muito chatinho. Vamos fazer o seguinte aqui, ó. Já vamos botar... Vocês viram? O deck é muito rápido, mano. O deck é super rápido. Então, ó como é que a gente vai girando ali o deck, ó. Aí a gente faz o quê? Espera chegar mais aqui, ó. Chegou aqui, a gente joga a bola de fogo. Buf! Beleza. Vamos ver. Vamos jogar aqui a horda, mas eu acho que não vai defender. Ele vai levar a torre. É, beleza, ele levou a torre. Então a gente faz o quê? Já aproveita e joga aqui, ó. Joga aqui também. Ah, esqueci do mago elétrico, mano. Ô, bendito mago elétrico. Beleza, mas eu acho que a gente vai levar os dois lados ao mesmo tempo, hein. Beleza, levamos um lado ali. Vamos jogar aqui, vamos jogar você aqui. Vamos jogar você aqui. Ih, deu merda. Pera aí, joga a bola de fogo aqui. Beleza, jogando a bola de fogo tranquilo. 3 de vida lá, mano. Porra, você vai tentar defender 3 de vida mesmo, amigo? Porra, sacanagem, né, velho? Porra, gelatina. 3 de vida, mano. Eu já tinha parado de jogar, porque, mano, 3 de vida, você... É. Os caras deram um zap na torre. Mas enfim, vocês viram? A intenção do deck é essa, mano. Você jogar tanta carta, jogar muita coisa, o cara ficar maluco e não ter como defender. E nada mais é também do que aquele famoso deck bait, mano. Ai, ai, vamos lá contra o Twister agora do clã principal aí do GPX. Esse é um clã... É um clã. É um deck bait, mano. Ele tem muitas cartas pra você usar zap. Ah, vamos sair aqui já, ó. Ah, merda. Oh. Aí você me lascou, hein. Essa princesinha lascou, mas beleza. Vamos defender aqui com a horda. E lá do outro lado a gente joga o lenhador. Ele vai ter que defender algum lado, vamos ver. Ok, beleza. O lenhador chegou na... Ó, o lenhador chegou lá também, ó. Ó o dano que ele vai dar, ó. Ó o daninho gostoso, ó. Show de bola, mano. Deixou o lenhador chegar, fi. É só uma retada parruda, tio.
Vamos esperar ela chegar aqui, ó. A gente faz o quê? A gente joga você aqui e joga você aqui. Mais uma vez ele vai ter que escolher qual lado ele vai defender, vamos ver. Ele defendeu o lado esquerdo. Se fosse ele, eu defenderia o lado direito, mano. Porque é o lado que tá caindo. A nossa bola de fogo já fecha ali do lado direito. Então a gente nem vai atacar mais por lá. A gente ataca desse lado aqui. O problema é isso, mano. Às vezes eu tô sem carta pra defender, aí me lasca, pai. Joga Riet, joga Riet. Vai Riet, vai Riet, vai Riet. Vai, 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 vai. Ele vai jogar princesa. É, já sabia que ele ia jogar princesa. Vai chegar na torre, beleza. Chegou na torre, beleza. A gente vai derrubar aquela torre, hein, galera. É, vamos derrubar aquela torre lá. Já aproveita pra jogar aqui no meio você. E não deu pra fazer o que eu queria pra fazer, que era levar aquela torre também, mas enfim. Bom, tá valendo, beleza. Ele já tá na desvantagem das duas torres. Vou jogar um barril lá só pra jogar mesmo. Vamos jogar aqui, ó. Beleza. Vamos jogar o Ari. Nossa, que bosta, hein. Tá, vamos jogar você aqui. Vou jogar... Ah, tá, nem vou jogar mais nada lá. Deixa quieto, deixa lá por lá mesmo. Eu acho que vai dar bom, hein. Porra! Deu bom, mano, deu bom. Tá, vamos jogar aqui você. Só pra gastar mesmo, porque eu tô cheio de elixir aqui. Vamos jogar aqui você. Vamos jogar aqui você. Aqui você. Eu acho que a gente vai fechar o jogo lá, galera. Bom jogo. Beleza, fechamos mais um jogo aqui. Show de bola, mano. Então, vocês... Mano, o deck é extremamente chato. Vocês não têm noção, mano. Quando eu joguei com esse deck, eu falei, cara, na moral, é muito chato. Vamos ver se o Jean tá ganhando. Se o Jean ganhar... Deixa eu ver. Eu acho que o Jean vai ganhar, hein. Então, já que o Jean vai ganhar, eu vou puxar mais uma, velho. Não, melhor eu ficar, porque pelo menos 10 cartas é garantido. Se eu jogar e perder, vocês estão ligados que vai dar ruim, né, mano? Então vamos terminar vendo a batalha aqui do Jean. Vamos ver quem vai ganhar. Eu tô torcendo pro Pablo, mano. Ó, moleque, mito. Já sabia que ele ia jogar as três mosqueteiras, já deixou até o predict ali. Ih, o corredor agora. Como é que você vai defender o corredor, filho? Boa. Boa. Vai, Pablão. Vai, Pablão, confio em você, mano. GPX Sports 2, que é o Jean, contra o Pablo Lucas do GPX Sports 3. Vamos ver quem vai levar melhor, hein? O problema é que o cara vai jogar as três mosqueteiras lá na frente de novo, ó. Ó, escreve o que eu tô te falando, ó. Ah lá, sabia que ele ia jogar, mano. Ele só tava esperando o Pablo dar uma mancada ou jogar, né? Fazer o ataque dele pra ele jogar no contra-ataque as três mosqueteiras. Não tinha... É... Foi meio óbvio, mas beleza. Conseguimos ganhar aqui, ficar em terceiro lugar aqui. 10 cartinhas, tá valendo. Ah, o Croyle, ele foi jogar ainda? Tomara que você perca, Croyle, seu maldito. E ele vai ganhar, mano. Ô, Felipão, vamos aí, mano. Ganha essa bagaça, tio. Puta merda, mano. O Croyle vai me passar ainda, cara. Eu vou ficar em quarto aí, viu? Por isso que eu falo, mano. Não seja cagão, velho. Eu devia ter batalhado. Se eu tivesse batalhado, eu ia ficar em segundo. Se eu ganhasse, né? Se eu não ganhasse, eu ia ficar em último. Não ia ganhar nem carta. Zapa, zapa, zapa. Zapa, filho. Zapa, filho. Por que que ele não usou o zap, mano? Ô, Felipão, que se... Oxi, mano. Não entendi por que que o Felipe não usou o zap. Vamos ver. Ah, o Felipe também tem desvantagem de nível, né, mano? Agora que eu reparei aqui. Ele é nível 3. Nível 3, ó. Nível 8, mano. Ó, já começou o push do lado direito com o lava round também. Ué, Felipe, desistiu já, mano? Vai jogar nada, não? Olha a vantagem de elixir que você tá dando pro cara, velho. Eu acho que ele desistiu, mano. É, eu acho que o Felipe desistiu já, velho. Ou o Felipe desistiu ou ele caiu do jogo, mano. Não sei, tô na dúvida ainda. É, ele já era, desistiu do jogo. Boa, Felipe, eu tava torcendo por você, cara. Mas você me ferrou agora aqui como? Absurdo, hein, velho? Meu Deus, você me... Boa, sacanagem esses caras, viu? Sacanagem. Agora eu vou ganhar um baú de duas cartas. Olha lá, quatro cartas. Tá de sacanagem com a minha cara mesmo. Eu vou te falar, viu?
Bom, bora gemar esse baú lixo aqui que a gente ganhou de 4 cartas, né? Ganhamos 28 de ouro. Nossa, cara, sensacional. Um Goblin Lanceiro e 3 servos. Caramba, olha. Melhor baú já feito pela face da Terra do Universo, mano. Bom, galera, mas é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like. Se você quiser testar esse deck e comentar aí embaixo o que você achou, fica à vontade. É isso aí. Até o próximo vídeo. É nóis. Fui!